Oxi. Do nada é isso. O celular não tá quebrado. Será que aquela mulher não pagou a internet? Como é que pode a pessoa não pagar a internet? Ou será que ela desligou o Wi-Fi? Meu Deus. Olha, não tá pegando nada. Meu Deus do céu. Meu Deus, a mulher foi pra igreja e desligou o Wi-Fi pra eu não usar o Wi-Fi dela. Agora me diz se tem consideração por ninguém. Não, consideração não. Desligo o Wi-Fi só porque fui pra igreja. Mas não. Eu vou pegar a bosta do cachorro e vou jogar naquele quintal dela. Ela vai me pagar, porque isso não é coisa que se faça, não. Isso é coisa que se faça, desligar o Wi-Fi. Porque vai pra igreja. Meu Deus, que mulher ridícula. Eu vou olhar. Se ela não estiver em casa, ela tiver desligado aquele Wi-Fi, eu vou jogar as bosta do cachorro todo na casa dela, no terraço dela, naquele quintal dela. Ela vai me pagar. Eu nunca vi falta de consideração. A pior coisa que tem na face da terra. Não, não posso ficar sem internet. O cocôzinho do meu neném, onde tá? Vamos embora, me mostra onde tá seu cocô. Eu quero me vingar. Eu quero me vingar porque ela desligou o Wi-Fi. Aquela desaforada. Consideração nenhuma ela teve por mim. Me diga onde tá seu cocô. Vamos procurar seu cocô agora. Desaforada me paga. Gente, desaforada me paga. Aqui, ó. Cocôzinho, amor. Cocôzinho. Eu já lhe gritei tudo. Nunca mais ela desligou o Wi-Fi. Pronto. Vou procurar mais bosta. Porque agora ela me paga. Nunca mais ela desligou o Wi-Fi. Nunca mais.